Lembra dessa trilha inusitada que tocava em Yu Hakusho no preview do próximo episódio? Vale a pena esquentar a cabeça. Quanto mais se pensa, mais os problemas se agravam. Vamos lá! Para espairecer, vamos fazer uma... Comenta aí se você tava procurando que nem eu essa música. Tamo junto! Fica até o final desse vídeo, que hoje vamos desvendar esse mistério. Próximo episódio, o destino de Yusuke. Conheça a sua força e supere Yusuke. Fala, Nerds, Geeks e Freaks! Aqui é Cadu. Você lembra das trilhas de fundo de preview do próximo episódio de Yu Hakusho que só tocavam na Rede Manchete? Hoje é dia de desvendar mais um mistério. Ah, mamão com açúcar. Esse é mais um conteúdo exclusivo aqui do canal NGF Sem Limites. Mas antes de tudo, não se esquece de deixar aquele joinha se você curtiu o meu conteúdo, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e compartilhar esse vídeo. Com isso você não perde nenhuma novidade sobre Yu Yu Hakusho, nostalgia e muito mais conteúdo feito especialmente pra você. Pronto? Então, bora! Tô na área. Se derrubar é pênalti. Galera, no último vídeo de Yu Yu do canal, descobrimos a música de fundo que eu curtia muito, mas não encontrava em nenhuma coletânea. Essa aqui. Se quiser saber mais curiosidades dessa trilha, por que ela só toca na dublagem da Manchete a partir desse episódio? Droga! Toguro é atingido em cheio pelo Lei Gan de Yusuke e sai salvo! Ele só manifestou 80% da força e vejo que há grande diferença nos poderes! E também a sua estranha relação com Chiquititas. Confere depois no comentário fixado e descrição desse vídeo. Mas a gente ainda tinha outro mistério, uma música inusitada e diferente que tocava em alguns episódios. Muito poucos, já pro final. Os visitantes me disseram que alguém me espera no mundo das trevas. São muito estranhos. Parecem-se com monges e não me inspiram nenhuma confiança. O que é que estão escondendo de mim? Próximo episódio, Os Visitantes das Trevas. Graças a meu amigo Cleverson, que também é muito fã de Yu Yu Hakusho, e passou o vídeo pro Sérgio do canal Antiguidades 80, nós finalmente temos a segunda trilha, que o Sérgio conseguiu encontrar. E veja você, uma música clássica de ópera russa. Yu Yu Hakusho tinha mesmo alto nível na Rede Manchete, rapaz. Tá pensando que birimbau é gaita? Não comemora não, rapaz, baixa a bola. Os detalhes dessas músicas de fundo você pode ver completo aqui no comentário fixado e descrição desse vídeo. Segundo o Antiguidades 80, essa BGM tocou num episódio isolado do Torneio do Toguro, no preview de quando Kuwabara seria morto. Eu lembro mais dela nos episódios finais, a partir do episódio 89, quando o Yusuke morre. Mas ela não é usada até o final do anime. Episódio, a vontade do amigo continua! Essa turma é de arrasar! Chupacabra! Se você lembrar exatamente quais episódios ela é usada, comenta! Eu vou adorar conversar com você sobre isso. Como curiosidade, essa trilha de fundo que a Manchete usava é tema de um curta de animação stop motion canadense, lançado em 2012, bem depois do lançamento de Yu Hakusho. Se você viu essa trilha de fundo em mais algum desenho, filme ou série, comenta! Agora vamos pro mais importante e o que todo mundo tá esperando, conferir a música completa. Editor, solta a música!
Ah, e se esse vídeo chegar até você, que foi o responsável pelas trilhas de fundo e trabalhou lá no estúdio Audio News, responsável pela dublagem clássica de Yu Yu Hakusho, muito obrigado por colocar músicas tão interessantes e inusitadas em Yu Yu Hakusho. Elas realmente marcaram uma geração. Valeu! E aí, você lembrava dessa música? Não sabia nem onde procurar? Comenta! Quer ver mais curiosidades de Yu Yu Hakusho que só tem aqui na NGF Sem Limites? Então clica aqui no card que tá aparecendo para conferir muito mais conteúdo sobre Yu Yu Hakusho. Tamo junto? Aqui é Cadu e vejo você no futuro. E não esqueça, para assistir mais conteúdo sobre cultura pop, games e nostalgia, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho que é muito importante e compartilhe os vídeos. E se puder, seja membro da NGF Sem Limites. Você é um dos nossos nerds, geeks e freaks. É você que dá nome ao canal e faz parte dessa história. Rumo a 10k de inscritos.